Senhoras e senhores, bom dia, boa tarde. Por favor, me deem um feedback do meu áudio, tá? Se meu áudio tá bom, se vocês estão me ouvindo bem, tá bem? Se meu áudio tá bom, o vídeo tá bom também. Pra gente se organizar necessariamente. Cláudia, Dani. De novo, quem puder aqui me dar o feedback, Cláudia deu, Dani deu, então quem quiser dar outro feedback, fique à vontade. É seguinte, quem puder também escrever aqui pra mim, tá? O tema de hoje. Tema, dois pontos, temperança e o equilíbrio das emoções. Beatriz, tudo bem? Ludmila, Josi, Rodrigo, beleza? Audiência de Portugal, olha aí, Ludmila. Eu morei em Portugal no ano passado, morei em Coimbra. Vocês estão o quê? Quantas horas na frente aí? Quatro? Três? Quatro? Passei um ano aí em Portugal, foi bem. Quatro, né? Foi bem, bem legal, bem legal, bem legal. Valeu, Rodrigo. A Beatriz, é a temperança e o equilíbrio das emoções. Mas o Rodrigo colocou aqui, obrigado aí pela ajuda. Braga, eu não fui em Braga, minha mãe foi em Braga, falou que é muito bonito. Enfim, olha aí, tem uma galera aí em Portugal, gente. Tipo, vamos falar sobre experiências em Portugal. Live de amanhã, experiências em Portugal, gente. Enfim, só lembrando, hoje é a live em conjunto. O Genaro tá aí? Você tá aí, cara? Me responde aí que eu já jogo você aqui pra live. É a minha live de terça-feira, meio-dia. Eu vou sempre fazer junto com alguém, tá? Hoje é com o psicólogo Genaro. Ele foi até aluno da minha turma 2 ou 3 agora, não lembro, do curso de Psicologia Atomista na Prática, uma introdução. E aí, Diego, beleza, cara? Enfim, a gente já vem conversando um tempinho para conseguir fazer essa live. Enfim, vou chamar o Genaro aí e a gente vai conversando, tá bem? Deixa ele aparecer. Ah, agora sim! Fala, meu caro. E aí, Genaro, beleza? Tudo em ordem por aí? Por aqui, tranquilo. Deixa eu só abaixar uma. Deixa eu só desligar um ventilador aqui, porque tua voz tá um pouco baixa pra mim. Mas. Acho que agora. Foi? Tá me ouvindo? Sim. Aqui Foi? tudo certo. Ah, agora sim. Tá um pouco. Agora melhorou. Você tá Melhorou me pra mim entendendo também. bem, né? Então, por Me ouvindo favor. bem? Tô ouvindo, exatamente. Por favor, dê um feedback tanto meu. Quanto dele, se o meu áudio tá bom, se o áudio dele tá bom. Enquanto isso, Janaro, vai se apresentando aí que aproveita e vai testando o teu áudio. Quem é Janaro? De onde você tem? Se é casado, se é solteiro, quantos anos você tem, se tem filho? Não, não precisa ser tanto assim, mas enfim. Essa. Não, primeiramente, antes de iniciar, né, com essa apresentação, eu queria dizer que para mim é uma satisfação fazer essa live contigo, Rafael. Que eu acho que você tem ajudado muitas pessoas, né, com o teu trabalho. E me ajudou também no momento que eu estava meio, digamos, triste ou sem esperança, né, na psicologia ou com a prática da psicologia. E a partir do momento ali que eu conheci você, e através até do Terça Livre, né, daquele hangout que eles fizeram, que tinha o professor Echavarria, o O Sidney, Ítalo, o ídolo, né? o Sidney Silveira,
E então o Sidney te citou, né, que um psicólogo tomista ia começar a atuar no Brasil, enfim. Então já fui atrás de você para conhecer essa psicologia, né? Porque até então minha formação era psicanalítica e ali eu não achava um ser humano. Não via o ser humano, né? É, só pulsões, enfim. E não via a inteligência, né? A alma mesmo, né? Então eu achei, te achei, comecei a estudar, né? Fiz o curso contigo, como você antes falou. E isso me trouxe uma esperança, né, para trabalhar, né? Porque eu já tinha essa ideia do ser humano, né? Como ele é, né? Sensível, afetivo, com intelecto, né? Inteligência, vontade, enfim. Mas então me ajudou também na prática, né? Então, só para começar, né? É, Queria só só te abrindo um agradecer. parênteses aí, eu agradeço aí pelas palavras. O que é muito interessante é porque toda essa experiência que muitas vezes as pessoas falam, né? Tipo, o que você acabou de falar, às vezes outras pessoas me falam particularmente e tudo mais, foi exatamente o que eu experimentei também, né? Então, até quando eu tive a ideia de vou fazer esse curso como uma espécie de introdução, não é querendo substituir outra pessoa fazendo esse curso ou querendo ser melhor, não, porque eu vivi aquilo lá dentro da faculdade, que só quem esteve dentro da faculdade de psicologia sabe o que que é isso, sabe? É você realmente escolher uma linha e daqui a pouco, quando você escolhe aquela linha, você começa a ver que aquilo dali não é, que ele não abraça o ser. Não estou falando que tudo é ruim, não. Você vai achar coisas positivas, você vai achar coisas, obviamente, aproveitáveis, mas você vai ter uma carência, porque você começa a não encostar nas pessoas. E não estou nem falando fisicamente aqui, né? Usando o tema da psicanálise, nem fisicamente você pode encostar muito. Mas eu digo aqui numa questão de você realmente tocar a alma, vamos dizer assim, né? E você ficar ali satisfeito, falar, poxa, eu estou trabalhando de fato, acreditando naquilo que eu trabalho. Então, eu também, isso que você está falando, eu também tive isso em algum momento, e porque eu também tinha desesperança, né? Inclusive, ó, olha, acabou de nascer um belo insight. Dá para fazer um texto sobre isso, hein? A desesperança dos psicólogos, hein? Estou falando publicamente aqui. Quem fizer um texto sobre isso, eu mando arrancar a cabeça. Só estou avisando logo, hein? Enfim, o ponto é, nós temos isso em comum também, né? A desesperança foi algo que os psicólogos, de uma certa forma, acabaram dividindo, né? Mas também, agora nessa retomada, onde você mesmo falou, né? Aquele hangout, para mim, é um divisor de águas. Independente do tempo que aconteceu, ele está lá. Quem quiser assistir, vai estar lá, né? Então, tem o Ítalo, tem o Sidney Silveira, tem o professor Antivaria, né? Se você pegar o Ítalo, todo mundo conhece, a gente não precisa falar dele, né? O Sidney talvez seja o maior tomista que temos no Brasil. O Antivaria é o maior psicólogo tomista que nós temos no mundo. Então, assim, são três pessoas juntas num hangout ali, e que mudou muita coisa para as pessoas que assistiram aquilo ali e conseguiram caminhar. Então, eu fico muito feliz das pessoas também me colocarem mais ou menos aí dentro desse saco como uma ajuda, né? Como processo, pô, Rafael, né? Você é da turma 2, não é isso? Então, pois é, você é da turma 2. Então, assim, de fazer parte ali, de estar aberto para conhecer, né? Porque às vezes eu falo até para algumas pessoas que até mesmo você tem que ser minimamente humilde para que você vá aprender uma outra linha, entende? Para que você se coloque no início de uma outra linha, para você se colocar ali como um estudante de novo. E às vezes você já tem uma baita experiência, sabe? Então, do mesmo modo que a gente se encontra na desesperança, a gente se encontrou na desesperança em tempos diferentes, né? Quanto você é formado desde quando? Não faz 2 anos aí. Então, pois é, então assim, eu sou formado há 4 anos, mas mesmo com essa distância, tanto de tempo quanto de lugar, porque nós não estudamos no mesmo lugar, né? Tem essa proximidade, porque também tivemos a desesperança, mas também agora temos a nossa proximidade, porque também temos a nossa esperança, né? Eu vejo, obviamente, a tua página, onde você faz o seu trabalho, onde aparentemente
Eu acho que eu vou comparar. Vamos comparar você com um ano atrás, ou quase 2 anos atrás, né? Você é muito mais seguro, muito mais tranquilo nas suas, na sua forma de trabalhar. E aí você vai se encontrando. No final das contas, eu sempre falo que quando a gente consegue achar o caminho correto para nós, como psicólogo, começa aí o nosso processo de personalidade profissional. Então, a gente vai conseguindo descobrir quem o Rafael é como psicólogo, o Genaro vai descobrindo como ele é como psicólogo, e isso vai florescendo. Isso, de fato, é bem interessante. Uma outra coisa, onde que você está? Você mora aonde mesmo? Só para eu. Então, eu sou do Rio Grande do Sul, né? Sou Uhum. da cidade Lagoa Vermelha, mas no momento eu moro em Passo Fundo, faz 6 anos, mais ou menos. Pois é, então voltamos ao ponto até que eu falei na semana passada com a Kézia, né? Com a A gente vai Kézia, né? encontrando as pessoas que a gente nem conhece, sabe? Assim, que a gente nunca encontrou pessoalmente. Claro, quero encontrar pessoalmente todos vocês, mas vou encontrar, não sei, de repente a gente nunca vai se encontrar pessoalmente, né? Mas a gente aqui tem esse respeito e esse acolhimento, porque, enfim, todos nós somos aqui importantes. A psicologia precisa da nossa movimentação, não precisa só da movimentação de um, porque isso não vai dar certo. Precisamos de uma movimentação de um trabalho em conjunto, cada um fazendo o teu processo, mas seguindo numa espécie de mesma direção. Mas enfim, chega esse papo maravilhoso, meloso, né? Vamos ao nosso caminho aqui, né? O meu, sempre quando entra alguém na minha live, o meu tempo ele trava, não aparece, então já botei no relógio aqui preparado e vamos ao nosso caminho, né? Um tempo atrás eu tinha convidado o Genaro para fazer uma live, só que aí enfim, as coisas vão acontecendo, não consegui fazer uma live, tal, tal, tal. E quando eu comecei a me organizar para fazer, ele já era um nome que estava lá anotado no meu caderninho das lives, que eu tinha que marcar alguma data com ele. E aí meio que ele mandou uma mensagem para mim, e aí, ó, tô preparado, me chama que eu vou, né? Me chama que eu vou. E aí Vamos foi isso que aconteceu. enfrentar, Oi? né? Enfrentar, né? Então, assim. Foi. Ele falou, e aí, vamos embora? Falei, vamos embora. Qual o tema? Vamos pensar um tema. Inclusive, no dia que você falou comigo, eu tava numa hamburgueria. Acho que tava até muito barulho, inclusive, no áudio do WhatsApp, eu tava numa hamburgueria esperando meu hambúrguer ficar pronto. Falei, calma aí. E qual vai ser? Opa, voltou? Tá me ouvindo? Voltei. Então, eu tava numa hamburgueria esperando o hambúrguer ficar pronto e eu tava pensando, qual o tema que nós vamos falar aqui, né? E aí, enfim, pô, tem a temperança e tal, tal, tal. Vamos lá falar dela. E tá, mas vamos botar um subtítulo que seja mais legal também. Então, temperança e o equilíbrio das emoções. Então, a gente fechou ali e, enfim, estamos aqui para falar para todos vocês aqui, né? Para essa live vai ficar salva 24 horas e tudo mais. E, enfim, para a gente poder falar um pouquinho mais, refletir um pouco mais sobre esse tema que é tão inesgotável, né? As virtudes são temas ali que a gente pode ficar falando toda semana sobre a mesma virtude, inclusive, que vai ter assunto, porque realmente é um tema muito. Muito rico. Mas enfim, eu vou deixar a bola aí um pouquinho nas suas mãos e na medida que você vai falando, eu vou ficando um pouco mal educado e vou te cortando, porque eu sou o Exato, coração. era isso que eu ia pedir para ti, né? À medida que eu fosse falando, você me Pode deixar interrompendo que aí, ou. eu sou a Enfim, faca né? tramontina. Pode deixar que eu dou uma facada tramontina, corto com excelência. Vou ficar tranquilo. Pois é, como você falou, Rafael, estava pensando sobre o tema, né? Então eu pedi para o pessoal que me segue, enfim, e apareceu temperança. E daí a gente pensou, a gente conversou, e a temperança como apaziguadora, né? O equilíbrio das emoções. E eu sempre penso o seguinte, nesse mundo moderno, né? Onde foi colocado o homem como centro de tudo, digamos, né? E todo esse bem-estar, essa busca do prazer, de satisfação, essa virtude eu acho que ela se torna é fundamental, né? Porque é justamente essa não querer apenas, não buscar apenas a satisfação sensível, mas é buscar cumprir o dever, né? E claro, buscar apenas a satisfação sensível ela vai fazer com que o teu coração fique bloqueado para o amor, né? Se não consiga amar e agir a partir dele, né? Porque você está buscando apenas, digamos, um fim material,
enfim. É uma coisa que pode entrar dentro de uma perspectiva muitas das vezes somente egoísta ali, né? E o que é interessante a gente falar aqui quando a gente entra nessa espécie da temperança, só para que o pessoal, não sei se o pessoal aqui está familiarizado ou não, mas, enfim, eu repito isso sempre. A gente tem que primeiro ter uma boa visualização da ideia de virtude, certo? O Genaro falou dessa perspectiva moderna desse homem como centro das coisas, que aí vira um certo problemático, um problema. Por quê? Porque esse homem que está para o centro não é a humanidade, entende? É um homem, sou eu. Sou eu, entende? Então, às vezes, entra até numa esfera meio ampla, mas quando a gente fala, ao meu ver, dentro de uma perspectiva da psicologia, esse homem que está se colocando no centro, é ele que tem que estar no centro. Não é o vizinho dele que tem que estar no centro. Entende? Sou eu que tenho que estar no centro. Não são os homens que são deuses, sou eu que sou Deus. Entende? Os outros não. Os outros têm que ser sempre menor do que eu. Então, quando a gente fala das virtudes aqui, a gente tem que pensar na virtude como um hábito operativo bom, certo? A virtude é um hábito operativo bom. Como qualquer hábito, é aquilo que quando a gente conquista o hábito, a gente já faz sem pensar. Eu sempre dou o exemplo de escovar os dentes. A gente tem o hábito de escovar os dentes, Sim. a gente não fica lá raciocinando meia hora, né, no processo de escovação. Claro que não, né? A gente vai lá, pega, passa a pasta, escova o dente, acabou, vida que segue, certo? Mas vale lembrar que a virtude, ela é muito mais do que um processo de adestramento, né? Eu não estou aqui necessariamente com um processo canino, né, onde eu vou fazer um reforço X e vai funcionar dessa forma. Não, a virtude aqui vai ser uma disposição interna. Então, isso é algo importante da gente levar em consideração. Por quê? Muitas das pessoas têm umas considerações erradas da virtude porque não levam em consideração que ela é muito mais do que um ato externo. Então, a pessoa vai reduzi-la até o ponto de falar assim: ela não é suficiente. Claro que ela não é suficiente. Se eu não trago a ideia de que ela é uma disposição interna e coloco ela somente como um ato externo, ela não vai ser suficiente, certo? Mas se eu coloco ela só como um ato externo, a gente está pensando só em atos de virtude, certo? Atos de virtude não é uma virtude. Um político corrupto consegue fazer uma doação de 1 tonelada de arroz e feijão para um orfanato. E ninguém coloca ele como um homem virtuoso. Por quê? Porque a virtude é uma disposição interna, certo? Então, quando até você cita aí a ideia do amor, né? Eu não vou conseguir amar nos atos, no sentido aqui das virtudes. A virtude sendo uma disposição interna, eu preciso desse amor para a realização do bem. Então, quando um político corrupto, quando eu falo político corrupto, não consegue amar, porque a intenção dele, a disposição interna dele, não é a realização do bem. A disposição interna dele é um bem, entre aspas, pessoal. É uma conquista pessoal que ele quer. Vamos botar assim: ah, se eu sou um político corrupto, eu vou fazer isso aqui porque aqui eu vou estar comprando aquele orfanato. Eu vou dar 1 tonelada de comida e eu ganho ali aqueles votos, porque aquelas pessoas vão falar bem de mim. Ou eu vou filmar para botar no meu, na minha página do Instagram, etc, etc, etc. Então a virtude aqui, ela vai ser entendida como uma disposição interna de fazer o que precisa ser feito. Todas as virtudes vão ter essa perspectiva, certo? Então, se eu tiro essa disposição interna, eu vou reduzi-la a uma coisa insuficiente, né? Porque vale lembrar, a virtude aqui é formadora do nosso caráter, da nossa personalidade. Então, ela não pode ser somente um ato externo. Então, não tem como a gente falar de temperança e equilibrar as emoções se a gente não ter uma disposição interna para isso. Então, quando a gente fala aqui de prazer e desprazer, quando a gente vai entrar na perspectiva de que a temperança, no primeiro momento, ela pode causar um desprazer, porque a gente vai estar ali controlando as nossas emoções, equilibrando as nossas emoções. Por quê? Porque a gente vai ter que começar fazendo essa questão dos atos. A gente vai ter que fazer esses atos de virtude. Vamos pegar aqui os atos de virtude da temperança, certo? Que sensivelmente não vai ser necessariamente agradável, certo? Mas, a partir do momento que eu vou insistindo nos atos e eu vou mantendo uma firmeza, uma constância, uma coerência existencial,
a partir do momento que eu consigo adquirir a virtude da temperança, olha que coisa bacana, nós vamos ter prazer em ter a temperança. Entende? Sim. É tipo aquela ideia. A minha luta para ser bom dói em mim, mas depois que eu sou bom, eu tenho prazer com isso, né? Então, isso é algo importante a gente visualizar antes de tudo, né? Então, quis só fazer essa introduçãozinha para a gente entender a importância da questão das virtudes para nós. É uma disposição interna para fazer ali o bem, né? Entrando na ideia, por exemplo, rapidamente aqui, eu passo a bola para você. A prudência seria a reta razão aplicada ao agir, eu colocar a realidade no ato prático. Mas, como disposição interna, eu tenho que amar colocar a realidade no ato prático, certo? A justiça, dar ao outro o que é do outro. Então, eu tenho que amar dar ao outro o que é do outro porque é do outro. Então, isso é muito mais do que um ato externo. A fortaleza, né, é resistir para alcançar um bem que é difícil de ser alcançado. Então, eu tenho que amar resistir para que eu alcance aquele bem que é difícil de ser alcançado. A temperança, eu preciso amar o equilíbrio para que eu tenha essas emoções apaziguadas, para que eu tenha essas emoções, digamos assim, no mar calmo. Claro, esse mar pode se agitar? Pode, mas aí eu vou ficar no meu barquinho lá, sem o barquinho afundar. Então percebe-se como a virtude, sendo uma disposição interna, ela é muito mais profunda do que um simples ato externo. Porque um ato externo eu posso te enganar e fazer. Uma disposição interna, eu não posso enganar. Certo? Eu não posso me enganar numa disposição interna. Eu sei porque que eu estou fazendo aquilo dali. Eu sei se minha intenção é boa ou é ruim. Então, isso é algo importante que a gente consiga necessariamente entrar, né? Para justamente a gente começar a perceber essa ideia das virtudes com um olhar muito mais profundo e não com um olhar raso, como se a virtude aqui fosse uma coisa quase ruim, porque vai gerar no homem ou uma soberba ou uma frustração. Só que a virtude não é isso. Se o homem fica soberbo ou o homem fica frustrado na relação com a virtude, é porque ele não alcançou a maturidade do relacionamento dele com a virtude, né? Enfim, então é só fazer essa espécie de introdução, só para que a gente possa falar da temperança e desse equilíbrio das emoções dentro dessa perspectiva que a gente está trazendo aqui. Certo? Deu uma cortada, vai lá. Não, claro, você falou sobre o amor, né? Então, tudo deve partir da caridade, né? É a primeira virtude que está sobre as outras, né? Mas eu falei no sentido de satisfação, não buscar pela satisfação, no sentido também que a temperança que vai, então, ordenar, ou como que eu vou dizer, não deixar com que você busque apenas, então, a luxúria ou a gula, enfim, né? Então, é a temperança que vai dar esse ordenamento. E isso é interessante porque quando você cita luxúria e gula, a gente está falando de apetite sexual e Sim. questão da alimentação também. Então, quando a gente fala desses dois pontos, dentro de uma psicologia aqui tomista, ele não fala que essas duas movimentações são simples. Ele fala, olha, essas duas, digamos assim, esses dois impulsos são impulsos fortes dentro da vida do homem. Certo? Então, tanto a questão do apetite sexual quanto da questão da alimentação são forças fortes que acabam atraindo o homem. Até porque, se a gente parar para pensar, é a própria continuidade da espécie, né? Então, o homem tem que se alimentar para ficar vivo e procriar para a espécie continuar, né? Então, o Genaro fala justamente quando a pessoa ela não controla e ela é vencida por esse processo. E aí, quando ela é vencida, vai cair nessa luxúria, que seria exatamente essa cegueira diante dessa parte sexual do homem, eu fico cego e aquilo me escraviza, então eu vivo a partir dessa movimentação, ou a gula, né? Que é aquela ideia, né? O rei tá na barriga, né? Alguma coisa assim, né? Que é uma palavrinha que usam, né? Então, percebe-se que os vícios contrários à temperança, que seria a intemperança, né? Os principais, foi o que o Genaro falou, a luxúria e a própria gula. Quantas pessoas são vencidas pela luxúria, pela gula? Quantas pessoas chegam no nosso consultório com problema na gula, problema na luxúria? Certo? Eu falei ontem numa live, aqui eu repito, eu já atendi uma pessoa que a pessoa chegou para mim falando assim: olha, eu não consigo não trair a minha esposa. Eu tenho uma esposa linda, nós somos bem-sucedidos,
mas eu não consigo não trair. Então eu tô num intervalo, sei lá, de 1, 2 anos, foi na época que ele falou para mim, e eu traio essa mulher com qualquer uma mulher, em qualquer lugar possível, eu vou lá e traio mesmo. Então ali é um processo dentro da luxúria, né? Que falta exatamente essa temperança para dar esse equilíbrio, né? Então, isso é fundamental aí. Certo? E aí, só um ponto que o próprio Genaro falou, da ideia da caridade, né? Tanto usando as três, fé, esperança e caridade, mas são virtudes ali divinas, né? Dados de cima para baixo. Mas quando a gente fala desse amor, é essa caridade que vai alimentar todo esse processo, de fato, né? Então, isso é algo importante. A esperança também, a fé também. As três, né? Não, é justamente a própria palavra, né, na etimologia do grego, quer dizer o equilíbrio, né, temperança. Então Sim. era isso que estava falando, ter o equilíbrio dessa da luxúria, da gula, né? E que hoje acho que falta, né, muito desse equilíbrio, mas também para essa parte sensível da luxúria, né? É, e aí você E vê, como eu sempre falo, nós estamos numa sociedade anti-virtude. Nós estamos numa sociedade pró-vícios, né? E aí vale lembrar, até na sexta-feira, eu não sei se você conhece esse livrinho aqui. Conhece esse livro aqui, ô Renato? Libido Dominante? Não li só pelo título, assim. Pois é. Então, libertação sexual e controle político, né? Então, assim, se a gente está numa sociedade que ela não é estimuladora de vícios, ela estimula ela não é estimuladora de virtude, mas estimuladora de vícios, ela vai pegar o quê? Qual é o vício que mais domina o homem? Né? É a raiva que mais domina o homem? Não. É a mentira que mais domina o homem? Não. Tem que ser alguma coisa maior. Tem que ser alguma coisa que faça esse homem virar escravo. Então, o livro fala muito sobre esse processo. É exatamente essa parte sexual. É através da luxúria. Por isso que o subtítulo é Libertação Sexual e Controle Político. Porque se esse cara virou escravo, tá falando na live que eu fiz sexta-feira, né? Então, a partir dessa perspectiva, é muito fácil você reunir a família inteira nos anos 90 na banheira do Gugu. A família inteira. Isso numa frase é muito assustador. Você imaginar que você chegar para alguém e falar assim, você sabia que nos anos 90 tinha uma banheira onde as pessoas ficavam ali de fio dental e com câmeras em vários ângulos, onde a família brasileira sentava para ver aquilo ali. Entende? Então, assim, isso mostra o quanto que isso, de uma certa forma, escravizou o homem, porque vai tendo gerações, né? Então, teve lá o Chacrinha nos anos 80, aí tem lá o Gugu e cópias do Gugu nos anos 90, né? No 2000 teve o Pânico, tudo na mesma perspectiva. Então, se nós não estamos estimulando as virtudes, meus amigos, a sociedade ela vai te pegar no laço, ela vai te laçar no pescoço diante da tua temperança. Você não vai ter temperança. Então, um cara desse, ele vai casar, ele vai ter filho, ele vai ter família, mas ele vai desejar sempre conseguir uma paniquete. Entende? O sonho dele é abandonar a família, nem que seja por 1 minuto, para que ele tenha algum tipo de relação com alguma paniquete ou alguma coisa assim. Isso é exatamente uma temperança. Né? Ou a falta dela, no final das contas, né? É uma intemperança, porque ele não se contenta com aquela questão e ele sendo estimulado o tempo inteiro, né? Com uma outra perspectiva, ele não consegue suportar, ele não consegue ter a temperança para suportar. E aí ele vai acabar, de algum modo, caindo na intemperança. Aí vale lembrar, esse homem que cai, ele tem filho, então ele educa o filho dentro dessa perspectiva, obviamente, porque o homem é isso mesmo, o homem é intemperante, o homem tem que ir, tem que fazer e acontecer, e aí vira um problema. Aí a sociedade que não estimula as virtudes estimula o vício e tenta manchar a imagem das virtudes. Uma virtude que entra perfeitamente aqui na temperança é a ideia da castidade, por exemplo, que é tratada como uma falta de virilidade, etc, etc, etc. Né? E que é justamente o contrário. É claro que muita gente hoje é casto e perde virilidade, não por conta da castidade, mas porque enfim, falta maturidade no jovem. Mas, né? Sim. Mas isso é algo bem, bem importante. Então, são dois vícios principais. Nós precisamos olhar para a nossa vida e perceber a luxúria e a gula, como que elas estão dentro da nossa vida. Né? E não é anormal você puxar uma coisa e a outra sair. Né? Não é normal falar assim, não, estou conseguindo segurar essa parte da luxúria, mas eu estou comendo igual um louco. Né? É normal isso acontecer. Né? Ah, eu estou segurando aqui a parte da alimentação, mas na barra da luxúria eu já perdi o controle.
esse equilíbrio, são duas, como eu falei, são duas energias, vamos chamar assim, fortes no homem. Então, ela traz essa perspectiva, de fato, violenta, né? Vamos dizer assim. Pode falar aqui, caiu na caneta. Sim, sim. É, mas é essa superestimulação, né? Que nós temos hoje em dia no mundo aí. Sim. Justamente... Pega na perspectiva dos jovens, né? Como? Pega na perspectiva dos adolescentes. Os adolescentes são educados na temperança ou na intemperança? É, né? Certo. Os adolescentes já têm uma questão emocional que é forte, da própria adolescente, né? Já é um imbecilzinho ali normal, né? Normalmente ele já vai ser um pouco isso. Aí ele vai ser estimulado mais ainda. Não é à toa que essa ideia da adolescência ela vai ficando cada vez mais cedo, né? Então, cara, com 12 anos, a pessoa já está ali já acha que está numa espécie de adolescência. Com 10 anos, já acha que está ali, cada vez mais cedo, tendo essas movimentações, né? E não Certo? tá saindo nunca, e não tá nunca mais saindo dessa, né? Claro que não. Exatamente. Porque ele tem a desculpa perfeita, né? Porque quando fica adulto, você tem que parar de ser imbecil, né? Esse é o ponto, entendeu? Você tem que parar. Só que a pessoa vai lá e não para, porque o bom para ele é continuar sempre nessa perspectiva adolescente, porque não, o importante é que curtir, é sentir vontade de fazer, não importa, eu sou livre, eu sou isso, isso e isso. E no final das contas, esse livre nada mais é do que um escravo de um sistema que está acima dele, meio que controlando ele assim, porque ele vai Manipulando. sendo. É, porque ele vai vivendo dentro de um sabor da moda. Então vale lembrar, a intemperança é você, a partir da intemperança, você vai se tornando escravo, de uma certa forma, das modas da sociedade, entendeu? Porque você não vai ter uma temperança para julgar aquilo equilibradamente, entendeu? Sim, mas isso se dá pela perda da visão, né? Da consciência do bem, da busca do bem, né? Não se Busca apenas sabe o que a busca. satisfação e não aquilo que é o verdadeiro, né? O belo. Sim. Não se sabe o que busca, porque não estão sendo mais, digamos assim, Pois é. educados para esse processo. Porque o ponto é o seguinte, meus amigos. Se a temperança vem para equilibrar as nossas emoções, por que que eu tenho que equilibrar as minhas emoções? Eu tenho que equilibrá-la para que eu consiga pensar. É simples assim. Se eu não equilibrar minhas emoções, eu não consigo pensar, É. né? E aí vem o processo até. Eu escrevi um texto hoje, não sei se vai sair amanhã, vai sair essa semana, pelas minhas contas. Tem que ver com a minha produção. Que é o seguinte: é a zumbificação da existência, né? A falta da temperança, muitas das vezes, vai levar para essa perspectiva. Por quê? Se eu não quero mais ter a temperança para equilibrar as situações, para eu equilibrar as minhas emoções, para que eu possa julgar a situação e a emoção que está ali envolvida e escolha a opção certa, que escolha o bem, que eu escolha o bem, o belo e o verdadeiro, vamos dizer assim, né? Sim. Então eu vou virando um zumbizinho, né? Para quem está aí familiarizado com filmes de zumbi, o que que zumbi quer? Ele quer ali comer o sanguinho do outro, o cérebro, enfim, arrancar um pedaço e se alimentar. É só isso. Zumbificar a própria existência é exatamente viver dentro dessa perspectiva. Eu só quero satisfazer a minha necessidade. E a minha necessidade é única, é sensível. E ponto final, né? Então eu vou querer, nunca vou controlar minhas emoções, porque isso dói meu coraçãozinho. Porque isso machuca eu mesmo e eu não posso me machucar. Eu machuco o outro, né? Tem até uma frase que é importante, né, antes da frase, né? Uma palavra de ordem para a questão da virtude da temperança, mortificação. É uma palavra de ordem. Só que como as pessoas encaram errado essa questão da mortificação? Porque em vez de elas se mortificar, elas mortificam as outras pessoas, né? Então elas ficam jogando todo o peso daquilo que ela não consegue levar sozinha nas outras pessoas. Mas ela tem que levar, esse é o movimento dela, individual. Entende? Ela é necessariamente individual esse processo. Então. Sim. Claro, você falou ali que a pessoa que é intemperante, né, não vai conseguir pensar. É justamente com a temperança que você vai parar para conseguir, digamos, analisar, né, os fatos, enfim. E até o Sim. Piper que fala, né, que a temperança é a virtude pela qual colocamos ordem no nosso eu. Olha aqui, olha, eu só abrindo um parênteses aqui. Para mim, o livro mais bonito que existe, falando das virtudes, é exatamente esse. É As Virtudes Fundamentais do Joseph Pieper. Nossa, ele fala de uma forma das virtudes que é uma coisa, são belas definições, né? Dar ordem, colocar ordem no próprio eu. Isso. Sem isso, as coisas não vão acontecer. Entende? Sem isso, a gente vai cair na luxúria. A soberba vai estar aí. Porque Sim. eu.
as quedas, meus amigos, os vícios contra as virtudes aqui, no modo geral, as pessoas, no modo geral também, o nome do livro é As Virtudes Fundamentais. Tem esse livro aí, tem em português, tem uma edição nova de capa dura. O teu da capa dura? Aí, ó, bonitaço aí. O dele é a versão linda. Capa dura, bonita, botar na estante e tal. Então, assim, Inclusive, a tradução do Dr. Pacheco. Oi? A tradução do Dr. Pacheco. É mesmo? É. Caramba, não sabia. Agora eu vou comprar. É, sim, é dele. Agora eu vou comprar, só porque tem a tradução dele. Não sabia. Então, assim... não, agora eu cheguei a perder a palavra agora. Não sabia, não fazia a mínima ideia que era. A minha versão em espanhol, vou comprar essa em português agora. Então, assim... geralmente as pessoas caindo nos vícios, né, que contrário a qualquer uma das virtudes, por que que elas não voltam? Elas não voltam porque elas vão ser agarradas pela soberba. Então elas não vão ter a humildade para reconhecer assim, poxa, eu estou errado aqui, hein? Eu estou errado. Porque dentro dessa soberba até anotei aqui, que é uma perspectiva equivocada hoje da sociedade patológica, que é aquela ideia, né? A pessoa autêntica hoje, para o mundo desordenado, é aquela pessoa que se deixa ser levada pelos desejos que ela quer. Isso seria alguém autêntico. Por isso que muitas vezes as pessoas perguntam para mim, provavelmente para você também, para assim, ah, estou tentando vencer tal coisa, mas eu me sinto tão falso, né? Só que você não entendeu que falso é quem está te dominando, pô. Falso é você que está todo desordenado. Entende? Que você automaticamente contraria você mesmo, que você tem uma relação ruim com as outras pessoas, né? Ali você está começando a arrumar a casa. Você está se sentindo falso justamente porque é a primeira vez que você está dando uma gotinha de verdade diante desse veneno, desse mar imundo aí, né? De caos. Sim. E de sujeira, né? E está tendo um pouco da outra virtude que deriva, né? A temperança, que é a humildade, que você acabou de falar, né? Sim. Que é o que... Pois é. A gente conseguiu olhar para nós, né? E ver a nossa miséria, a nossa pequenez. E acho que isso já é o próprio começo de um autoconhecimento. Sim. É isso, né? Exatamente. Até falam assim, mas por que que eu tenho que olhar para mim? Uma vez perguntaram, eu não sei por que eu não respondi, eu acho que acabou o tempo lá, enfim. Por que que eu tenho que me olhar para... Ah, não, foi a pergunta que perguntaram para mim assim, por que que quando eu quero crescer intelectualmente ou espiritualmente, eu me sinto muito mal? Ele não botou mal, sabe? Me sinto merda, alguma coisa assim. A vontade de responder é porque você é, realmente. Porque é? Né? Porque você é. Você vai vendo o seu tamanho. Você vai vendo que você é a bosta. Exato. Do cocô do cavalo do bandido. Entendeu? E quando você vai vendo ali outras pessoas, né? Por isso que dentro da psicologia tomista, ali no tomismo, no modo geral, você tem que ter ali algum tipo de mestre, né? Porque não é uma coisa que você vai fazer sozinho, né? Sim. Porque você vai chegando, você vai se apoiando em ombros de gigante ali, né? Então o cara olha e fala assim, é óbvio, por exemplo, vou dar um exemplo aqui para vocês, compartilhando com vocês. Quando eu leio meus textos, alguém pode falar, Rafael, seu texto é maravilhoso. Seu texto é muito bom, adorei teu texto. Pô, mas na hora que eu vou ler um texto, sei lá, do Cisne Silveira, por exemplo, eu falo, pô, meu texto é uma merda, entendeu? Meu texto é uma merda, tu tem um lixo, cara. Entendeu? Não porque de fato ele seja um lixo, porque eu comparo com um cara que para mim é muito grande. Quando eu vou ler lá um texto do Echevarria, eu falo, pô, meu texto é um lixo, cara, porque o Echevarria, porque ali são dois gigantes na minha concepção, né? Dentro da minha formação, são dois gigantes que são importantes. Então, assim, só que ali eu vou entendendo o meu lugar. Então, quando eu vejo que tem aqueles gigantes, eu tenho que ter uma postura mais humilde. Então, eu tenho que olhar para mim mesmo. E a temperança ajuda, junto com esse processo inicial aí que o senhor já falou, da humildade, para conseguir olhar, né? A humildade, eu tenho que ter humildade para conseguir olhar no espelho, né? Porque a pessoa nem olha para o espelho, né? E aí a temperança vai vir também nesse olhar para si mesmo, né? Para esse exame pessoal, para que eu também não seja vencido num exame pessoal pela primeira emoção. Entende? Então, assim, eu olhei no espelho. Nossa, sou um lixo. Vou chorar. Não, não seja intemperante, entende? Ou olhei, não vejo defeito nenhum, sou muito bom. É outra intemperança, entende? Sim. Você vai olhar, é uma investigação. Por isso que a temperança também vai ter. As virtudes, elas estão ligadas, isso também entra dentro da fortaleza. Mas a temperança também precisa da paciência, né? Na verdade, todas as virtudes precisam da paciência, porque essa ideia Sim.
de ficar sendo uma coisa muito imediatista, amanhã eu vou conseguir as virtudes, é uma percepção errada das virtudes. Por isso que gera frustração, porque você não sabe se relacionar com a coisa, aí volta e a coisa não funciona. A coisa não dá certo dessa forma, né? Então traz para nós uma perspectiva mais realista de um encontro consigo mesmo, entende? Para que aí sim você possa, como é, essas emoções estão me dominando, como eu tenho que segurar. Aquele ambiente é um ambiente que me atrapalha um pouco, né? Eu vou dar um exemplo. Uma vez atendi uma pessoa, chegou no meu consultório chorando, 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 chorando muito, parecia que tinha morrido alguém. Eu perguntei para ela o que tinha acontecido. Falei, fulana, o que aconteceu? Ah, eu contei um segredo com uma pessoa e essa pessoa espalhou o meu segredo. Para quem está nos cursos lá do Psicologia Atualmente na Prática, é esse exemplo que eu dou sempre na temperança, inclusive. Né? Aí, eu falei, poxa, só que essa pessoa espalhou o segredo dela dentro de um grupo. Eles têm um grupo de amigos, de alguma coisa assim, que eles frequentam semanalmente, alguma coisa assim, e o cara contou o segredo para todo mundo daquele grupo. Beleza, eu perguntei para ela, poxa, mas por que seu amigo fez isso com você, né? Vocês brigaram na hora, o que aconteceu? Ela olhou para mim e falou assim, Rafael, ele não era meu amigo. Eu conheci no dia. Como que você conhece alguém no dia e você conta um segredo? É uma relação intemperante. E aí, vai ter a consequência. O cara foi lá e espalhou. Só que a intemperança não para aí. Porque agora ela vai estar com a raiva de querer ter uma vingança, de cometer uma vingança com aquele cara. A intemperança continua. A intemperança continua. Vai. E isso é um ponto importante porque a gente entra naquela perspectiva que a desordem tem uma própria ordem. Você não vai cometer um ato desordenado e ele vai ficar isolado, meio perdido, orbitando assim na sua vida. Não. Ele vai aparecer e ele vai linkando com as outras coisas. Né? Ah, eu tenho... A pessoa tem lá a soberba. Aí daqui a pouco, com a soberba, ela vai começar a ter inveja. Com a inveja, ela vai começar a ter vaidade. Aí, enfim, daqui a pouco ela vai começar a querer destruir a reputação do outro. Porque ela não quer... Aí vai começar vindo todo esse caos, esse declínio do homem, que deveria ter uma existência coerente e ordenada, e passa a ter uma existência intemperante. Porque não consegue lidar com aquela emoção que surge. Sim. E isso é, assim como... é normal, né? Sim. Assim como as virtudes estão, então, muito juntas, né? Os vícios, então, né? Pois da é. Da mesma forma. Exatamente. Vai só. Eu costumo falar que as virtudes é como se fossem ali as teclas de um piano, certo? Onde elas individualmente têm as suas notas e se você tocar elas juntas, elas vão dar uma outra nota. E você, inclusive, toca violão, você sabe melhor do que eu nesse sentido, né? E os vícios seriam como cordas de um violão ou teclas de um piano. Vamos pegar a corda do violão, mas todo invertido e desafinado. Que vai sair alguma coisa ali, vai sair. Mas que é uma coisa feia, desordenada, e não é uma nota, sabe? Não sei se a gente pode chamar aqui de... Não sei se existe esse termo, uma antinota, entende? Mas é como se fosse uma antinota, entende? Não é uma nota musical que saiu, uma antinota que sai som, né? Então, isso é algo importante. Então, quando a gente fala de emoções, meus amigos, todos nós temos emoções. A questão aqui, como eu sempre falo, não é uma destruição das emoções. A gente não está aqui para acabar com todas elas. Não é esse o ponto. Não é esse o ponto. O ponto aqui é outro. É onde eu tenho que investigar as minhas emoções, julgá-las e controlar. Rafael, me ajuda num exemplo prático disso. Ok, um exemplo prático disso. Da seguinte forma. Acontece alguma coisa na minha vida. Eu vou ter um primeiro sentimento. Eu tenho que julgar esse primeiro sentimento. Certo? Para que eu não valide aquele sentimento sem antes ter uma reflexão racional por aquilo. Por exemplo, quando vamos dizer que o Genaro conta uma piada para mim e eu estou rindo. É um primeiro sentimento, uma emoção que vem ali, certo? Mas racionalmente fala assim, pô, mas foi uma baita de uma piada engraçada. Entende que eu acabo, entendeu o ponto? Eu estou rindo, né? Antes da própria risada, eu julguei aquele ato que ele falou e achei engraçado. Então isso acontece com as emoções. Aqui o exemplo da piada é muito fácil, mas eu estou falando assim, fulano gritou com você. Você vai rebater? Calma aí. Por que esse cara gritou comigo? Por que esse cara chamou minha atenção? Pô, eu errei, olha a cagada que eu fiz. Pô. Fiz tudo errado. Normal, tem que aceitar. Eu tenho que ser humilde para aceitar essa pessoa necessariamente chamando minha atenção.
Ah, mas ele foi um pouco além na minha perspectiva, ele foi um pouco além. Aí você vai fazer o quê? Você vai pegar uma espada e vai começar a guerrear com ele no meio do trabalho? É isso o ponto? Você quer resolver as coisas ou você quer aumentar as coisas? Ah, eu quero ser temperante. Então espera passar. Depois, em algum momento, você vai encontrar com esse cara e você vai conversar. Com os ânimos não mais à flor da pele. Né? Então, por isso que a temperança vai vir esse processo da paciência. Para que você consiga segurar. Vai ter uma hora que a coisa vai estar tão forte, alguém te atacando, que você vai ter que segurar. Porque se você fizer um ponto a mais, vai virar uma guerra. E, de novo, não precisamos criar guerras desnecessariamente. Tem tanta guerra que a gente tem que lutar naturalmente. E se você for ficar colocando mais guerra, uma atrás da outra, a coisa não vai funcionar. Né? Não vai funcionar. Pode falar aí que eu vou beber. Não. Vai virar mais caos ainda, né? Uhum. Mas o que falou antes sobre a questão de razão e emoção, né? Que tem uma ideia hoje que são coisas distintas, né? Exatamente. E as emoções... Distintas vão... e guerreando, né? E guerreando. Isso. Uma querendo dominar, né? Mas elas devem estar sujeitas à razão, né? Sim, sim. Justamente. Isso é interessante. Tem a sua ordem. Exatamente. O texto que eu estou fazendo lá da zumbificação da existência, eu acho que é esse que eu falo sobre isso. A gente foi aprendendo, você vai lá ver uma propaganda do Futura, lembra? Eu acho que existe aí no canal Futura, né? Deve existir aquele canal lá que ninguém assiste. Mas enfim, ninguém assiste nenhum canal, inclusive, ultimamente. Futura então, né? Mas o ponto é, tinha uma propaganda que falava assim, razão, emoção, sabe? Como se fosse uma coisa assim, não, ou eu vou ser racional, eu vou ser emocional. Aí, no texto eu falo isso. As pessoas vão ter uma inclinação a serem emocionais. Por quê? Porque a emoção eu sinto. Sim. Eu não sinto a razão. Sabe? Ah, eu estou agindo racionalmente. Nossa, que prazer. Nossa, que delícia. Não tem isso. Entende? Não tem isso. Porque fazer o que tem que ser feito, muitas das vezes, é absolutamente desagradável. Entende? Sim, sim. Por quê? Porque você quer um agrado sensível. Então as pessoas vão se inclinar para uma parte emocional. Né? Então isso é algo importante. Nossa, a Maricele fez uma pergunta que eu sempre falo para os meus pacientes, inclusive. Dentro da perspectiva aqui, a gente pode colocar tudo no mesmo saco mesmo, tá? Paixão, emoção e sentimentos no mesmo saco. Otimismo, atomismo, tá? Ela falou otimismo, falei, aonde que o otimismo entra aí? Mas era otomismo, ok. Então assim, a gente pode colocar tudo dentro da mesma esfera, tá? Paixão, emoção e sentimento, tá? Dá para colocar aqui. Claro que vai ter umas diferençazinhas, mas a gente consegue colocar. Então, como eu estava falando, dentro dessa guerra, as pessoas vão se inclinar muito mais para uma perspectiva emocional, porque elas sentem as emoções. Ah, sim, sim. Aí elas vão negar. Até os próprios pacientes que chegam. Ah, eu quero agir através da razão apenas, né? Uhum. Então já tem essa ideia. Que é o outro erro, né? Que é o cara que fala assim, não, agora eu vou ser racional, não vou ter emoção. É pra mulherzinha, né? Eu sou macho, macho é só razão. Não é isso. Não é isso. Né? É uma ordenação das nossas emoções. É um equilíbrio das emoções. Quando a gente fala de temperança e o equilíbrio das emoções, é o seguinte. Deixa eu pegar minha caneta aqui. O ponto é o seguinte. Vamos ser visual. Seguinte. É como se eu fosse essa caixinha aqui Bluetooth, certo? E aqui em cima, nessa parte, aqui na cor do verão, né? Cor da moda do verão aqui, ó. Já tô lançando tendência para vocês, né? Só para avisar. Aqui seria a nossa razão, a nossa inteligência está aqui. Aqui embaixo, nessa parte de baixo aqui, tá as nossas paixões, as nossas emoções, nossos sentimentos estão aqui embaixo. Quando a gente fala da temperança e o equilíbrio das emoções, é não fazer essas emoções ficarem para cá e jogar a inteligência para cá. É isso. Rafael, esse e-mail aqui, quem que é esse e-mail aqui branco? À vontade. Entende? Esse e-mail branco é à vontade. Percebe o tamanho da importância da vontade aqui também, né? Porque a nossa vontade seria a nossa potência de movimentação. Nossa vontade vai ao encontro daquilo, né? Então, a inteligência informa a vontade. A vontade deseja aquilo que foi informado. Quando a pessoa é intemperante, fica assim, certo? E aí, isso aqui, que agora são as emoções, que está no primeiro lugar, ela escraviza essa vontade. E percebe o ponto? Olha que coisa bacana. Você está vendo esse verde fluorescente da parte de baixo? Não está vendo, né? Porque a inteligência ela foi negligenciada, meus amigos. Quando a paixão está no primeiro lugar, escravizando a vontade, a inteligência some. Olha quando volta. Você está vendo a parte
você está vendo a inteligência aqui. A inteligência, ela tem que estar aqui, no primeiro lugar. Então, ela vai, a vontade vai desejar e as paixões vão ficar aqui, sendo apaziguadas. Quando eu inverto, sumiu. A inteligência sumiu. Você não consegue ver a parte verde fluorescente, verão 2020. Você não consegue ver mais isso aqui. Entende? Então, olha que ponto importante para nós. O homem, hoje em dia, ele acha que isso aqui ia ser autêntico. Sim. Porque ele acha que isso aqui é exatamente o modo autêntico de se agir. Porque eu penso, eu quero, eu tenho desejo, então eu faço. Se eu não faço, eu sou falso. Só que a temperança, ela vai meio que começar a fazer isso aqui de novo. Né? Volta, volta, volta. Por quê? Por que que não é tão simples? Por que que a gente não vai fazer simplesmente isso? Justamente por quê? Porque as paixões, elas são como crianças mimadas. Então ela não vai querer necessariamente sair do posto. Ela vai lutar por aquilo ali. Ela quer permanecer naquilo. Então vai ser uma luta. Você pode estar 20 anos fazendo isso aqui. Você pode estar 20 anos nessa posição. Como é que você vai virar de uma hora para outra? Não é Você está de pronto. cabeça para baixo, mas você acha que você está em pé. Entende? Então a temperança vai vir junto com esse processo fazer essa virada. Deixa eu, não vou fazer propaganda, Felipe, você não está me pagando. Então vou tirar essa coisa, vou virar. Então, assim, o homem tem que viver assim. Onde você vê a inteligência, onde você vê a vontade, onde você vê as paixões aqui, as emoções. Só que a temperança vai justamente apaziguar essas emoções, para essas emoções não tentarem escravizar a nossa vontade e excluir a inteligência. Porque aí sim é a zumbificação do homem. Vai sair o um texto sobre isso, inclusive. Zumbificação do homem não pode acontecer. Por isso que, como o Genaro falou ali, aí tem gente que vai chegar no consultório e falar assim: não quero saber das emoções, eu quero só a razão. Cara, vai dar errado. Entende? Uma vez perguntaram para mim. Aqui no, nas perguntas. Como que eu faço para não ter emoções? Falei, caramba, que radical, né? Aí a resposta que eu dei para ele foi a foto de uma criancinha absolutamente linda. Eu falei, você quer olhar para essa criança e não sentir nada? Não é essa. Você tem que olhar para uma criança, você tem que olhar para um bebê, e aquilo tem que te dar uma felicidade. É um bebê. Sabe? Uma criancinha fazendo. É bonitinho, e ponto final. Né? Quando você quer matar, você quer virar, sei lá, Como é que é o nome daquele cara que usa aquela máscara, aquele filme de terror lá? Que não é o Jason, mas é aquele outro que. Sei lá como é que é o nome, não lembro agora. Sexta-feira. Oi? Não sei, não sei. Eu também não sei. Enfim, mas Não vamos lembro. pegar o Jason. Você não quer as emoções, cara, você vai ficar igual o Jason, entendeu? Você quer virar o Sim. Jason, o existencial? Não vai dar certo, né? O que que o Jason faz bem? É não ter emoções e matar as outras pessoas. É isso que você quer virar? A intemperança vai ser isso. Você não vai ter emoções e vai matar as outras pessoas. Não matar literalmente, em termos de você dar uma facada, dar um tiro, arrancar a cabeça de alguém, mas você vai matar simplesmente a sua existência, vai ser matar as outras pessoas, porque você vai se tornar uma pessoa desagradável. Aí vai estar lá sozinho. Aí vai chegar sozinho, aí como a soberba tá lá, tá vendo? Eu tô na verdade. Não, não é pânico, não. Pânico é quase comédia. É um que saiu agora. Agora recentemente aí, sexta-feira 13, lá, que é um cara, tipo, grandão, não lembro, não lembro. Não lembro lá, não lembro. Então, assim, isso é algo importante para que a gente consiga visualizar, né? E o que. Aí, perguntaram até aqui, né, a Eliana, né? E o que rege esse equilíbrio? O que vai reger esse equilíbrio é exatamente a hierarquia que eu falei. Inteligência, que a gente pode botar aqui na parte racional, e a vontade. Por quê? Através da inteligência e da vontade, eu vou saber o que eu preciso fazer e fazer. Entende? Sim. Então, isso é algo fundamental da gente visualizar. E essas emoções vão estar equilibradas, para que eu não deixe de fazer aquilo que eu preciso fazer, porque aquilo não me agrada sensivelmente. Sim. É o que acontece muito hoje, né? Qualquer desconforto sensível, Sim. o que que ocorre? É a fuga, né? Uhum. A fuga da busca daquele bem, aquele bem maior, enfim. Porque tem uma ideia soberba de que eu não mereço sofrer. É. Eu não posso sofrer nada. Né? Aí não é à O toa, aí que me vamos pegar um deve exemplo. tudo, né? Exatamente, exatamente. Aí vamos dar um exemplo. Ah, eu quero. Olha como é que a pessoa vai se contradizer dentro de uma perspectiva. Eu tenho um desejo de ter um cachorro. Então eu vou ter um cachorro. Eu tenho desejo de ter um cachorro. Só que eu não tenho uma varanda tão grande e eu gosto de cachorro de grande porte. Vou comprar um labrador, parece o Rei Leão, né? Parece um Simba, né? Aí beleza, compra lá um labrador, não, um Golden Retriever, né? Parece com Simba. Aí beleza, comprou o queridíssimo sorridente Golden Retriever, né? Cachorro super simpático, beleza. Aí o Golden Retriever cresce. Antes de crescer, ele já tá comendo tudo em volta, beleza. Aí o Golden Retriever cresce, começa a sujar a casa, fora de casa, dentro de casa, porque
ele não quer ter o trabalho de educar o cachorro, né? De dar uma treinada mínima no cachorro, porque isso é cansativo, eu quero só aproveitar. Aí quando o cachorro tá lá apaixonado, quando o retriever é um cachorro apaixonado, inclusive, tá lá apaixonado por você, só que você tá com caos em casa, o que você vai fazer? Não quero cachorro, só um cachorro. Entende? Só... Então eu vou transformando tudo em descartável. Entende? Então a gente vai, tudo vai virando descartável, porque no final das contas, eu não equilibro as minhas emoções. Se eu não equilibro as minhas emoções, eu deixo elas dominar o meu ser. Sim, aí você está saindo da realidade, né? Sim. Inclusive, demorou para a gente falar da palavra realidade hoje, inclusive. É isso, né? A gente vai sair da realidade, exatamente. Isso. Esse exemplo que tu deu é bem isso, né? Saindo da realidade. Sim, né? Sim. Então, saindo da realidade, meus amigos, em termos absolutos, é impossível. Em algum momento, essa realidade vai bater na tua porta. A realidade não desiste nunca, né? Exatamente, exatamente. Né? É, ela vai bater na tua porta, já era. Mas você vai saindo porque você vai negando a realidade. Você não aceita. E aí vale lembrar uma coisa importante. Falei até para uma pessoa que me procurou ontem. Você precisa amar a tua realidade. Não importa qual realidade seja. Por que que eu tô falando que você tem que amar? Mas é uma merda aqui, eu sofro pra caramba. Por que que eu tenho que amar? Porque você só consegue mudar através do momento que você ama aquilo dali. Porque se você não ama, você vai ficar eternamente reclamando. Eternamente reclamando, você vai querer que alguém resolva pra você. Ah, minha vida tá uma merda, tudo tá ruim, não acontece nada que eu quero, tal, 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 etc, etc, etc. Ama a tua realidade. Calma aí, eu amo a realidade. Essa é a minha condição, é aqui que eu tenho que crescer, é aqui que eu tenho que mudar, é aqui que eu tenho que me relacionar. Vou lá e me movo. Ou vou lá e me esforço para necessariamente me mover. Então, isso é absolutamente fundamental. Sim, né? Sair da realidade. Porque a realidade faz parte de você, né? Sim. Tentar fugir dela, está negando a você mesmo. Exatamente. Está, né? Então, se enfraquecendo apenas. Exatamente. Então, percebeu toda essa ligação que a gente está fazendo, dessa importância da temperança e o equilíbrio das emoções para que a gente tenha uma vida mais autêntica? É uma vida autêntica. Porque você vai ser falso se você ficar sendo movido só pelas suas emoções. Aí você vai ser falso. Mas, Rafael, por que eu não me sinto falso? Porque você sente prazer nisso. Então, você acha que quando está sentindo prazer, não necessariamente você está sendo falso. Né? Então, o processo não pode ser esse. Entende? O processo não pode ser esse. Enfim, deixa eu só fazer uma coisa aqui. Dentro do meu tempo, aqui, faltam 2 minutos. Eu sei que a gente poderia falar mais 5.000 vezes aqui, ficar 5 horas aqui falando sobre isso. É, eu não quero, é que eu não quero que a live corte sem dar tchau, sabe? Sem essa coisa bonitinha, ordenada, né? Logo nós, falando de hora e tal, pá, cortou a live, né? Enfim, mas assim, só para fechar. Esse assunto é um assunto que a gente pode voltar. A gente pode marcar uma live futuramente com temperança, parte 2. A gente dá para voltar, com certeza, né? É um processo prático, meus amigos. Nós temos que parar de ficar agindo dessa forma porque a gente foi mal educado e ponto final. Né? As emoções precisam ser julgadas pela nossa parte racional, para que eu não seja escravo dessas emoções, tá? Enfim, é isso. Eu vou parar aqui de falar, porque senão não vai acabar. Eu quero agradecer muito, Genaro. Obrigado pela presença, obrigado pela simpatia, pelo acolhimento de sempre, né? Conte comigo, obviamente, né? Estamos juntos e em breve vamos fazer outra live para a gente continuar esse papo aí, porque tem muito pano para manga. Claro, Rafael. Vamos combinar a próxima aí. Eu que agradeço por essa live. Como disse no começo, para mim é uma satisfação ter essa aula aí sobre a temperança, né? Certo? E fechou, combinamos então? Combinamos a próxima. Valeu? É isso, meus amigos. Forte abraço. Ó, vai ficar 24 horas essa live salva aqui, tá bem? Qualquer coisa, vão lá visitar o canal Instagram do Genaro. Tem conteúdo lá também. Façam... Marquem lá, fala assim, Rafael mandou vir aqui encher teu saco. Exatamente, vai lá, enche o saco dele. Enfim, é isso, meus amigos. Forte abraço para cada um de vocês. Tamo junto, Genaro. Forte abraço. A gente marca uma próxima aí. A gente vai voltar, hein? A gente vai voltar. Tem muita gente pra gente fazer live de novo aí, tá bem? Certo. Espero que vocês tenham gostado aí. Forte abraço para todo mundo aí. Boa tarde, boa terça-feira, valeu. Boa semana. Lembrando que eu tenho live hoje ainda 2 horas, hein? Uma live sobre maturidade. Tô aqui de novo, tá bem? É isso. Forte abraço, pessoal. Valeu.